Divulgando aqui mais dois cantinhos. Bora para lá conhecer nossos dois amigos. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Aqui conosco está tudo bem, graças a Deus, tudo em paz. Graças a Deus. Eu já vou pedir para você que está chegando aí agora, se você ainda não me conhece, eu sou a Dona Neza, do canal Dona Neza Vovó Arteira. Venha, venha, fique à vontade, se inscreva aí no meu canal, toque no sininho para você estar recebendo as notificações. Tá? E não pula os anúncios dos meus vídeos e das outras pessoas também que tem anúncio, você não pode pular. Vamos nos ajudar, não pule nossos anúncios, tá? Gente, hoje, no vídeo de hoje, eu quero trazer para vocês dois amigos. Eu sei que muitos já conhecem, mas muitos dos meus amigos ainda não conhecem. E você também que vai chegar aí agora no meu. Vê o meu vídeo, se você ainda não conhece eles também, tá? Você passa a conhecer. Vamos lá. Eu vou falar primeiro do meu amigo Ceará dos Peixes, lá do Ceará. É isso aí, gente. Lá do Ceará, lá do Nordeste. Então, gente, o meu amigo Ceará dos Peixes, ele é um amigo muito top, tá? Faz vídeos mostrando açude, mostrando o que ele gosta, né? A natureza, faz pescarias, tá? E para você conferir certinho, venha, vamos lá ver, bora, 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 vamos lá ver o trabalho dele. Fala galera, deixa eu convidar vocês aqui para dar um passeiozinho aqui nesse açude aqui do nome do açude, Açude das Nações, aqui em Itapipoca, viu? Aí eu vou falando para vocês aí, viu? Que aqui é top demais, viu? Manda um abraço para meus amigos, viu? Canal RMV Vídeos de Pesca, canal muito top, faz live, viu? Se inscreva lá, viu? Que ele é top, viu? Outro canal Pescando e Gravando. Esse Pescando e Gravando é aqui do Ceará, aqui de Fortaleza. Certo? Outro canal muito bom da minha amiga Maria Paulina. Maria Paulina, parabéns pra você, viu? Pelo seu aniversário, viu, minha amiga? Você sabe que você mora no meu coração, minha amiga. Mandar outro abraço também pra minha amiga Val Orgânico, do canal Val Orgânico, viu? Lá ela trabalha com orgânico, viu? Tudo de orgânico tem lá, viu? Mandar outro abraço aqui para o canal Oxi Ceará. Oxi Ceará é o canal do Rafael Costa. É Oxi Ceará o nome do canal dele, viu? Lá ele faz vídeo de game, tutorial, faz vlog, faz vídeo de viagem. Muito bom o canal dele. Super indico o canal do Rafael Costa. É Oxi Ceará, viu? Também mandar um abraço também pro meu amigo Tarciso, Vida no Ceará, viu? É de Itapipoca também ele, viu? Cara do canal muito bom, viu? Canal bacana, viu? O canal dele top demais, viu? O conteúdo dele é parecido com o meu, é de pesca, de mostrando açude, lagoa, de natureza. O canal dele é muito bom, viu? E também aquele abraço também para o meu amigo, Marcelo, amigo da pesca. Outro canal top, super top, viu? Faz live, viu? Todo dia, às 8 horas da noite, viu? Pode ir lá conferir, viu? Marcelo, amigo da pesca. Aqueles caras top mesmo, viu? Que gosta de ajudar a gente, viu? E aqui, ó. Descendo aquelas escadinhas aqui pra vocês verem aqui. Ixi, Maria, quase que dava certo, viu? Aí, RM, ó. O açudezão aí, ó. Aí tem traíra, viu? Não é pouca, não. Tem umas brutas aí dentro aí, viu, RM? Aí. E agora, subindo mais um pouquinho aqui. E mostrando pra vocês mais um pouquinho dessa paisagem maravilhosa aí, ó. Pra vocês aí. E olha lá.
Olha lá o sol, solzinho se pondo aí, ó. Então, você viu aí? Esse foi o trabalho do nosso amigo Ceará dos Peixes. É! É o nosso amigo que, além de fazer um bom trabalho, ele ainda tem muito diálogo com a gente, faz muitas brincadeiras. Vale a pena você conferir, tá bom? Ele é muito, muito amigo mesmo, tá? E agora, vamos lá conhecer o nosso amigo Ricardo das Cinquentinhas. Cinco e o zero, cinquentinhas. Bora lá conhecer o nosso amigo que também mexe com pescarias. Você gosta de peixe? Então, bora lá conhecer o nosso amigo, o Ricardo das Cinquentinhas. Bora, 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 venha, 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 vamos conferir. E aí, família, vamos conferir aí, hein? O amigo vai saindo aí de mais um mergulho. E aí, parceiro, como foi o mergulho? Foi bacana? Tá bom, né, velho? Mostra aí como foi que se saiu lá. Pouco tempo de mergulho, né? Uma horinha, meia horinha. É, foi pouco tempo. Foi pouco tempo, é isso aí. Pegou o almoço aí, parceirão? Mostra aí pra... Olha aí. Aí tá certo, viu? Tira aí pra tu me dizer aí o nome desses caras aí. Deixa eu te ajudar aqui. Me dá aí um pouquinho. Como é o nome dessa arma aí, parceiro? É arpão, né? O arpão. Pega no arpão. Aí, meu amigo, se sair, hein? Hoje é chama tarrafa e hoje é de um arpão. Mudemos o esquema aí. Olha, maravilha do Senhor, né? Pilato, Cunaré, Espaiari. Aí, tá certo. Vamos lá, organizar aí lá. O lugar é esse aí, ó. O lugar é bonito. E o fogo já tá aceso, hein? Então, esses são os meus dois amigos que hoje eu trouxe aqui pra vocês conhecer, tá bom? Quem não conhece e quem conhece também, pra estar sempre junto, né? Ajudando os nossos amigos. Se por acaso não deu tempo você ir na live deles, porque isso acontece comigo. Hoje mesmo eu estava olhando aqui o canal do Ceará dos Peixes, quantas lives que eu não participei. Mas por quê? Porque não dá tempo, gente. É muitos amigos, é muitas lives no mesmo momento, muitas lives assim que não dá para você estar em todas, mas você faz o seguinte, passou a live, você entrou lá no canal dele, tá a live que você não participou, vai lá, acesse um pouco da live, deixa o seu joinha, deixa o seu comentário, você foi num vídeo dele, deixa o seu joinha, deixa o seu comentário sobre o vídeo, tá bom? Nada de você ir no, por exemplo, o vídeo do nosso amigo Ceará dos Peixes mostrando o açude, você ir lá e falar assim, eita, mas esse pasto é bonito, que roça boa. Não, não é isso. Ele não tá mostrando pasto, ele não tá mostrando roça, ele tá mostrando é a natureza, é açude, é o que ele gosta. Então você tem que comentar sobre o que ele gosta, tá bom? É o que ele postou ali. Você vai lá no Ricardo das Cinquentinhas. Ele tá lá mostrando uma pescaria. Você vai chegar na pescaria e vai falar assim, colheita de feijão boa, que colheita de milho boa. Ele não tá colhendo feijão, ele não tá colhendo milho, ele tá pescando. Você tem que comentar sobre a pescaria do nosso amigo e deixar um joinha pra ele, tá bom? E é isso aí, gente. E assim é com todos nós, tá? Você chegou num vídeo meu, num vídeo de qualquer outro amigo meu, você tem que assistir, não pular os anúncios, tá? E falar sobre o que nós estamos fazendo, ok? Outro dia eu fiz uma farofa. Fiz uma farofa, foi um comentário lá, eita, que bolo bom. Quer dizer, não assistiu nada do vídeo, nada, nada. Mas tá valendo, deixou o joinha. Mas o bom é que você assista, comenta sobre o assunto e deixa o seu joinha, tá bom? Mas é isso aí, gente. Era isso que eu tinha que falar hoje para vocês. Então, Deus abençoe a todos vocês. Fica com Deus. E até o próximo vídeo. Beijo. Deus abençoe. Um abraço em cada um de vocês. Fique com Deus.
Gente, eu vou deixar o link do canal deles aqui embaixo na descrição, ok?